Salve, salve, galera! Aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série TopCraft, a série mais top do YouTube. E se você é um garotinho topperson da balada, apesar que não tem balada, hein? Segura aí, hein? Já deixa o seu gostei, já se inscreve no canal e bora jogar! Hoje, galera, a gente vai dar continuidade à evolução, que a evolução não para. No último episódio, vocês viram, a gente fez as ferramentas de Netherite. Hoje a gente vai encantar elas, vai deixar elas no grau, todas elas encantadinhas, no encantamento máximo que eu consegui na mesa, né? Ainda não tem. Eu sei que o Dan Rick tá fazendo uma parada lá com os villagers pra gente ter todos os encantamentos, mas ainda não tem, ainda não tá disponível, certo? E quando tiver, aí a gente pega os livros que falta e aí coloca o restante dos encantamentos. Eu acho que a gente vai conseguir bons encantamentos hoje. E depois, mais pro final do vídeo, a gente vai atrás dos recursos pra fazer a nossa nova loja. Nossa loja de cera de abelha. Vocês viram ali? Tá... Eu até tive que desligar aqui. O Apu me alertou. Falou que os baús estão muito, muito lotados. Tá ligado? Deixa eu dormir. Senão os bichos vão encher. Agora tá beleza. Vocês viram que ontem a gente morreu. Eu perdi. Eu tinha ferramentas muito boas. Já tinha encantado as ferramentas. Inclusive, eu tinha uma picareta perfeita, né? Que tinha fortuna, inquebrável e eficiência. Tudo no máximo. Perdi. Vou ter que conseguir de novo. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá. Aqui eu tive que quebrar, galera, o sinal de redstone, porque os baús estão muito, muito cheios. Porque tá tudo cheio, tá vendo? E por que que eu cortei aqui atrás, galera? Porque, ó, como é que tá esses baús aqui, ó. Não dá mais não, galera. Vai lotar, mano. GG. Depois eu vou trazer mais vidros, que eu já tô cozinhando lá. E já era, certo? Ali é favo e aqui é mel engarrafado, beleza? A gente vai fazer duas lojas, galera. A gente vai fazer uma loja de cera e vai fazer um bar pra vender o mel. Bom, galera, cheguei aqui, a Ilha Cogumelo, a baú do Foquinha. Temos aqui várias lojas novas, olha que da hora. Ó, a loja da Pupu, que bonitona. Temos aqui a loja de Lulas, da Yu e da Jude, eu acho que é isso, muito bonito também. Temos aqui uma loja de Ametiste, que eu acho que vai ser da Sun com o Never. E temos ali atrás um parque tomando forma, galera, o spawn. Tá tomando forma, tá muito legal, muito bacana mesmo, ó. Que beleza. Aqui tem mais uma loja, que é a loja de lã do Foca. Que da hora, ele fez uma ovelha segurando dois pesos. Ah, muito bom, velho. Tem aqui, galera, um baú do nosso querido Dan Rick, ó. Loja provisória do Dan Rick. Ele colocou três livros de mending aqui pra gente trocar por uma netherita. Olha lá, três livros de remendo por uma barra de netherita, tá? Certo? E vamos levar pra ele a barra de netherita. Vamos lá, que a gente tem uma barra sobrando. E a gente vai pegar esses três mending e colocar nas nossas armas perfeitas, nas nossas ferramentas, na verdade, né? Aê, Dan! E aí, rapaz? E aí, Dan Rick? É um prazer, viu? E uma honra gravar com o senhor aqui, viu? Ah, sim. Ô, cara, valeu aí. Até fiquei sem palavras agora. É, você é um cara que curto ainda até hoje, mas não acompanho tanto com tanta frequência, mas eu assisti muito, durante um tempo, fui muito viciado nos seus vídeos. Sério mesmo? Sério, cara? Até o dia que eu pude visitar lá o seu império, nossa, muito show, velho. Fiz vídeo lá, nossa, muito da hora. Que massa, mano, que massa. Fico feliz em ouvir isso. O que te trouxe aqui para a minha humilde residência? Então, primeiramente, eu queria saber... Que cabeça é essa daí que tu tá usando? É a cabeça do Interboss. Caraca, que da hora, velho. Parece uma máscara do Multialucha, mano. Parece, né? Não tiro mais ela. Olha que da hora. Uhum. Mucha lucha. Nossa, que irada, velho. Muito da hora, cara. Eu ia falar, cara. Tá sentando um bico pra fora ali, mano. A camisa ficou curta, velho. Tanta batata que eu tô comendo, velho. Porque eu gosto mais de batata do que de Minecraft, tá ligado, né? Cara, eu vi lá teu anúncio no baú, lá na Ilha Cogumelo, que tu queria uma barrinha de netherita por 3 mend. É verdade isso aí mesmo? É verdade, cara, ó. Aê, Murai, trouxe aqui pra tu a barrinha. Aí sim, hein. Eu queria pegar cara. Mais, eu vou pegar mais, só que eu só consegui uma por enquanto, tá? Aqui o remendinho. Aí. Só consegui essa daí só, eu vou voltar lá pro Nether e conseguir mais, mas isso aqui já vai ajudar bastante. Pra... Então, aí, GG. Valeu, Dan Rick, mais uma vez. É um prazer estar jogando no mesmo servidor que o senhor, viu? Ô, eu que falo isso, rapaz. Que é isso? Valeu aí. Aí, foi um prazer, tamo também. Junto. Cara, é brabo demais, rapaziada. Cola lá no canal dele lá, mano. Falou, Dan Rick! Falou, nerd. Abração. Mas agora o que a gente vai fazer é vir aqui. Vamos farmar aqui encantamentos, mano.
e vamos encantar todas as nossas ferramentas com os melhores encantamentos possíveis. E aí depois a gente vai esperar o Dan liberar lá os livros e pôr o restante que falta. Essa farm aqui é do Pedrux, é da Irmandade, tá no bioma da Irmandade. E aqui a gente vem aqui, por quê? Porque aqui a gente pode ficar FK, tá ligado? A melhor farm que tem. Eu tiro essa tampa daqui, ó. Vocês estão vendo uns efeitos diferentes, que nem quando vai quebrar bloco, faz esses efeitos aqui. É da textura, tá? É de uma textura do nosso querido F-Whip. Muito bom, dos youtubers mais da hora da atualidade aí, de construção e de survival. Deixa eu abrir aqui. Aí. E aí a gente vai farmar 30 níveis aqui. Quando eu farmo, eu for encantando as ferramentas, eu volto pra mostrar pra vocês, beleza? Mil milhão de anos depois! Aí, galera, estamos já chegando já no level 30, certo? Que é o level bom, já peguei aqui um arquinho pra mim. Vamos tentar com a espada, mano. Vamos lá. Deixa eu ver qual que é a espada, qual que vem. Sweeping Edge? Ah, não. Sweeping Edge, não. Vamos tentar com machado. Unbreak 3. Unbreak Eficiência e Silk Touch. Silk Touch é dispersível, mas tá bom. Tá bom, tá bom. Caraca, Silk Touch no machado. Ok. Vamos deixar isso aqui e vamos pegar mais 30 níveis aqui, mano. Ah, deixa eu só ver o que mudou aqui. Calma aí, deixa eu ver o que mudou. Ahá, agora vem Sharpness. Então, a próxima é de... É com a espada que a gente vai conseguir. Sharpness 5. Sharpness e um break. Aê, boa. Agora vamos ver a picareta. Eficiência. Próxima é a picareta, galera. Aê! Eficiência e um break, boa. Falta fortuna, mas fazer o quê? A outra picareta tinha fortuna, velho. Break, eficiência na pá. Vamos pegar também. Vamos lá, galera. Pra fechar, vamos lá na pá. Agora sim. Olha nossas ferramentas, hein? Pá e um break. Unbreak my heart. Molecote. E pra fechar, a gente vai colocar nossos livros de mending, certo? A gente vai farmar mais um pouquinho, vai colocar os livros de Mandy, mas eu acho que Mandy já dá pra pôr já, mano. Mandy aqui, na... E vamos colocar na picareta também. E vamos buscar os outros dois pra colocar aqui também, certo? Aí, galera, agora que a gente tem as ferramentas, certo? E também a farm, né? Agora tá na hora da gente abrir a nossa segunda loja, galera. Sim. Ó, eu tô cheio de honeycomb aqui. Eu esvaziei todas as farms lá pra elas continuarem pegando. Deu dois baús duplos, certo? Mais meio aqui, ó. É isso tudo aqui que a gente vai levar pra vender. E o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma colmeia gigante, tá ligado? A gente vai fazer basicamente uma árvore seca segurando uma colmeia. Tem que ir lá no mês agora pegar vários e vários blocos, porque a gente vai fazer a construção. Vai ser uma mistura de blocos do mesa, várias cores, certo? E depois também a gente vai pegar bastante madeira, cara. Vou localizar aqui certinho. E agora partiu, galera. Minerar, encher esses dois baús de clay. Depois pegar um pouco de madeira também. E é isso, bora. Partiu minerar, mano. Vambora, gente. Eita, eu vou tentar pegar essa montanha inteira, cara. Vamos que vamos. Galera, estamos chegando aqui no final. Eu acho que já temos já quase o suficiente. Eu peguei muito dessa terracota aqui, galera, ó. Essa daqui de cima, que ela é a terracota que a gente pode trocar a cor, tá ligado? E peguei também desse marrom aqui, ó. Na verdade tá escrito light gray, mas gray é cinza, tá ligado? Esse aqui é marrom, mano. Esse aqui é marrom e tem um marrom escuro. E a casa da colmeiazinha que a gente vai fazer, ela é marrom claro, marrom escuro, amarelo e laranja. E também tem um pouquinho de branco. Branco não, esse rosa aqui assim, ó. Sabe? Um bloco mais rosado assim. E a gente vai fazer tudo com terracota, porque eu tô com preguiça de mexer com concreto, mano. Logo, logo a gente vai começar a construir com concreto também, mas não vai ser dessa vez.
Beleza? Tô quase quebrando toda a montanha, galera. Aí, ó. Desafio humanamente impossível aqui no Topcraft também. Só que eu não vou quebrar toda, não. Mas eu já dei uma boa descida nela, hein, ó. Já tá descendo, hein. Eu vou retirar pelo menos desse laranja aqui pra cima, tá ligado? Bom, galera, agora que a gente já encheu os baús lá, vamos ver aonde a gente vai fazer a nossa loja. Porque tem muita gente vindo pra cá e eu quero segurar um lugar já, mano, tá ligado? Não quero perder não, velho. Bom, eu acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Não vou chegar tão perto do parque, não. Vou ficar aqui, ó. É isso aí, pertinho da nossa outra loja. A gente já pode ver, se tiver algum vandalismo daqui, a gente já pode ver daqui, ó. Então vai ser aqui, galera. Vamos lá. A gente vai demarcar aqui. Vamos colocar aqui 10 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. É 10 por 10, galera, pra pagar um imposto de boa. Pra pagar um bloco só, hein. Esse é o tamanho da nossa loja que a gente vai fazer. Aí, deixa eu ver, a árvore, sobe a árvore. É, não vai dar pra fazer 10 por 10, não. A gente vai ter que passar um pouquinho, tá ligado? Vamos agora só fazer o seguinte. Futura loja do Nerd House. Deixa eu colocar aqui. Aqui, pronto. Aí já era. Temos aqui uma marcação. E GG, galera. Então agora é só trazer os blocos de lá pra cá, que eu não sei nem como eu vou fazer isso. E partiu construir, galera. Só que isso vai ficar pro próximo vídeo. O que, que será que o Nerd House vai fazer aqui, mano? Espero que vocês estejam gostando da série. Espero que vocês estejam se divertindo. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!